que susto! Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Rapaz, hoje é um calor pra cada um, é um sol pra cada um. Meu Deus do céu, como é que é? Não me filma não que eu tô pelado. Eu boto a mão na frente. Tô te tapando. Pera aí, assim. É pra você não perder a pública, só isso. Ah, então tá bom. Eu vou botar isso lá no olho infante. É péssimo isso, velho. Por que você tá bravo aí, cara? Logo de manhã. Tô nervoso mesmo. Tá nervoso por quê? O jogo não começou ainda, pô. Mas nem vai começar agora, velho. A gente chegou cedo pra caralho. Aonde é o café? É! Bom, estamos aqui na Fábrica Fantasma, CT Fantasma no Rio. Joguinho do Renato Snipe, top, como sempre. E o pau vai quebrar, parceiro, porque tem bastante gente. E aqui é um calor de nada, nossa. É, né? Rapaz, é a quantidade de cantão que vem com a gente hoje. Olha só. E aí? Essa gente toda aí, olha aí. Isso aí. Tamo junto. Bora. Tá doido. Saiu Macaé inteiro, dentro da van. Ali, ó. Dentro da van. Ah, botou a bandeira aí. Bota, né? Lá atrás, bota pendurado assim. E aí? Vamos aí. Primeira vez jogando aqui no Rio? Primeira vez aqui no Rio, né? Viemos de Macaé, equipe Mustang. E vamos ver aí qual vai ser do fight. Muito bom. É isso aí. Lembrando que o Thiago dessa vez conseguiu abrir as portas, né? Pra liberar. Ah, é verdade, verdade. Tem que lembrar disso aí, que amanhã é dele. Não deixa ele jogar. E hoje ele conseguiu uma folga. Rapaz, será que ele trancou amanhã no quarto? Deixa de ser curioso. Falou que ia trabalhar? Mandou foto e tudo. É? O painel do carro. Disse que negociou. Assistiu uma minissérie todinha. Daquela bem melosa e tal. Que a mulher pediu pra poder aliviar. Não, ontem eu tava todo docinho e tal. Fazendo tudo. Não entendi foi nada. Tem quantos anos que você não joga? Rapaz, 4 ou 5. Fora de Macaé? Não. Você não joga. Meizinho, mais ou menos. Mentiroso! Fora, eu não jogo desde dezembro de 2021. 2021? Fora. Tá maluco. A mulher não deixa sair, mano. Ela não se anuncia. Rapaz, você vai ficar mal falado lá no canal, sabia? Já é o segundo vídeo que eu faço quando você fala que a sua mulher não deixa jogar. Tá vendendo peixe aí, mano? Tô. Quanto que é o... A irmã tá aqui, hein? Bicho, tá seco, tá grosso, velho. Tem peruá? Olha lá, olha lá. Tem namorado? Tem água, mate, tem queijão. Quanta água? Daqui é mole, é só pegar, pô. Pra quem é do Divisão 9? Sou. Aí é mais caro. Bando de burguês, safado! Ó, água! Ó, água! Água, mate, biscoito! Tudo isso, natural! Que cara mais engraçado. Renatão, mais um game aí. Boa. Qual a expectativa pra hoje? Zago, primeiramente agradecer aí, tá? Esse pessoal aí sensacional que tá com a gente aí, quase que sempre. Eu quero dizer a minha frase, Zago: menos é mais. A gente não pode fugir disso. A Nata foi escolhida e seletivada pra estar hoje nesse game. É isso aí, tamo junto. Vamos que vamos. Amém. Obrigado. Bonitinho, né? E aí, quem que é o cara que você vai sequestrar hoje? Cara, não sei. Eu sei que tiro na cara, pelo menos se eu tomar, não dói. Não, você tá parecendo aqueles caras que... Botar o óculos, não, ele tá parecendo aqueles caras que grava vídeo, sacou? Querendo cortar o cabeça da pessoa lá do raio jovem. Já tá na experiência. Isso aqui é proteção. 1, 2, 3, 4. Tira a máscara aí também. Isso aqui é no carnaval. Estamos aqui prontos já pra... Ele. Estamos prontos aqui pra iniciar. E vocês ficam aí com o pós-jogo aí. E vamos que vamos. Vai ter gameplay, vai ter tudo. E é isso. Bora! Tá muito exposto. Essa tá muito exposto. Bom, galera, fim de game. Rapaz, tava cansado hoje. Nossa, bicho pegou hoje, hein? Muito calor, tá doido. Falar um negócio assim. Tchau, beijinho. Muitos beijos. Fala, Jalen, e aí? Vai.
Jogão hoje, hein? Jogão, né? Jogão, cara. Bom demais. Hoje foi uma loucura. Foi, hoje calor tava muito quente. Demais, mas valeu a pena, tá. Valeu a pena. Falaram aí que eu tenho direito a 40 vídeos, é isso? Opa, com certeza. Então tá bom, eu vou procurar onde tá meus 40 vídeos. Claro, melhor do que nada. Você faz parte? Tá falando comigo? É, das minhas 40 virgens? É. Eu tenho direito? Não, eu tenho direito a 40. Não, eu sou casado. Eu tenho direito a 40 virgens. Eu tenho direito a uma não virgem que deve estar comigo. A não virgem? É. Aí deu. Mas você quer complicar, né? Não, a não virgem não. Eu tenho direito a 40 virgens. Ah, você. Como você é burro. Eu tenho. Ah, tá, eu não. Então, eu tô perguntando se você é uma das 40 virgens. Ah, eu? É. Ah, sou. O que é isso? Ai, aí, que aí eu sou virgem. Que bom. Ah, você tem um meme meu, não tem? Tem. Cadê aquele meme? Que isso aqui, velho? Tá bom? Caralho, ele tá te será que pedra? Tava cronado? Ele tá destacando pedra? Caralho, velho. Que isso? É. Você viu que tá destacando pedra? Pedra? É tiro de 9mm aí? Que porra é essa? Meu irmão, eu acho que o cara tá de arco e flecha, meu irmão. Caralho. Puta que pariu. Tá doido. Bom, galera, então é isso. Eu perdi algumas imagens aí que eu fiz lá no final. Não sei porque corrompeu. Mas infelizmente essas coisas acontecem, né? Então é isso, valeu por ficar até aqui. Você que não se inscreveu, se inscreva aí no canal, curte, comenta os vídeos aí. E é isso, valeu, até o próximo vídeo.